quoting poetry. Are you afraid? You can tell me. Talk to me. What are you talking about? Those bracelets change color in response to fear. And who exactly are you? So much suffering. You don't even know what to be afraid of yet. Is she talking to you? Okay, aqui tem o nosso mapa. This looks like a way out. Bom, aqui então em cima a gente já tem o nosso segundo emblema. Só atirar aqui e pegar o emblema da torre. Ali atrás tem uma peça personalizada que não dá pra pegar. Ok, aqui a gente vai ter que procurar a engrenagem, né, pra abrir essa porta pra gente poder fugir. Então, bora pra cá então. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Acho que não. Vou andar um pouquinho com a Moira aqui, né? Ver se tem alguma coisa pra cá. Papelzinho. É bem tenso, cara. Essa parte aqui da... A engrenagem tá aqui, ó. Essa parte aqui da prisão realmente é uma parte que eu... Que eu menos gosto de jogar, cara. Que me dá mais tensão é essa parte. Vou pegar aqui essa caixa de peças, né? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Tem um torniquete. E aqui tem a nossa mesa pra tá... Melhorando os itens, a arma aí e tal, né? Ok, eu melhorei um pouco a minha pistola. Moira, I'll give you a boost. See if you can climb up. Ok. Beleza, vamos subir a Moira aqui então. Aqui tem as caixas que só a Moira consegue abrir, né? Tem que ser onde fica amarelo, assim. Opa, apertei o botão errado. Beleza, estojo de pistola. Deixa eu ver pra cá o que, que tem. This way. Ótimo, a Moira conseguiu abrir a porta pra nós então. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra ter uma porta pra cá, né? Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Cara, faz tempo que eu joguei o jogo, né? Tem algumas partes que eu já nem lembro mais. Deixa eu ver se tá aberto ou trancado. I just wanna get out of here. Eu esqueci como é que apaga essa lanterna dela. Não me lembro como é que apaga a lanterna, cara. Let's not get ahead of ourselves. Tiro na cabeça pra estourar essa pereba dele na cabeça, cara. Aí ele já morria de vez. Tem um papelzinho aqui dentro. Vamos ver pra cá.
Caraca. Carregar a arma aqui. Ok, vamos ver se tem alguma coisa aqui, né? Sempre bom dar uma olhadinha em cada lugar com a Moira. Eu esqueço de usar, tô esquecendo de usar a lanterna, porque a Moira ajuda bastante com a lanterna pra fazer isso aqui. Aí você economiza bala. Opa! Caraca, apertei o botão errado. Aqui tem alguns itens. Ok, vamos abrir essa caixa aqui. Essas caixas são sempre bom. Aqui tem uma garrafa. Beleza, de arma secundária. Vamos ver o que mais tem pra cá. Acho que nada. Deixa eu ver aqui atrás. Ok, acho que é isso. Bora aqui na porta. Ah, tá. Lembrei como é que apaga a lanterna. Aqui vai ter uns caras ali. O legal é pegar eles por trás. Bom de vir por esse lado aqui, que você consegue pegar ele por trás. Os três, né? Está trancada. Deixa eu ver pra onde aqui é primeiro. Eu acho que é aquela porta ali, mas aqui, se eu não me engano... É que eu dei a volta, né? Deixa eu ver aqui em cima rapidinho. É, eu dei a volta. Que eu vim por ali aquela hora. Beleza, vamos aqui então. Tá a chave da porta, bora pegar. Empurrar. Opa! Deixa eu empurrar esse bagulho aqui. Deixa eu ver onde é que vai dar essa porta. Ah, tá. Vai dar lá no... Não, onde a gente precisa de ir mesmo, né? Colocar a engrenagem e tal. Bora voltar aqui pra abrir a porta lá então. Tem que ligar a energia aqui pra poder pegar a engrenagem que tá presa naquele corpo lá. Tals. Ok, tem alguns insetos aqui. Vou pegar um... Tem um item aqui. Tô com... Vou pegar com a Claire, que a moira tá cheia. Vou passar a faca nesses bichos. Ok, agora a gente tem que ir com a Moira. Quando estão separadas e tal. A Moira vai ligar aqui a energia pra nós.
Vai vir um carinha aqui também. Só passar correndo aqui. Caraca. Sai, mano. Os insetos estavam me catando lá. Eu esqueci da Claire. Ai, ai. Oh, my God. Are you okay? Yeah. I was almost a Claire sandwich. Oh, Barry tells everyone the story. Ok, agora que a gente ligou aqui, tomar cuidado com esses bagulho aqui. That should help. Que é mais rápido. Cara, que susto! Caraca! Não lembrava desse bicho aqui, mano. Nossa, a Claire tá morrendo. Caraca. Morreu, né? Cara, o bicho me deu um soco aqui. Que a Claire tava morrendo, coitada. Nossa, o bagulho tá ligado aqui também. Ok, agora... Cara, olha isso. O negócio é pegar esse aqui, né? Pô, não vira, não vira, cara. Beleza. Bora lá pegar a engrenagem. Beleza, pegamos. Tem um cara aqui. Agora que o bicho pega. Ficar aqui embaixo da... Só auxiliando a Moira. O negócio é ficar aqui embaixo, ó. Você não gasta munição. Isso aqui é uma boa. Só que aí a Moira, no caso, ela tem que... Ela tem que abrir aqui o negócio. Então... Botar ela pra abrir aqui. Carinha, eu acho que do fogo ele não passa. Os pequenininhos, né? Os grandão acho que passa. Rapaz, sabe o que eu falei? E aí?
Morreu? Morreu. Engraçado que não dá pra pegar aqui nessa placa. Beleza, a Moira abriu aqui, bora sair então. Ok, saímos da prisão. Lugar horrível. Beleza, então vamos pra cá agora. I want answers. I am the Overseer. Fear requires an audience and a conductor. Overseer? You must go to the Vasek, where life begins. What do you want from us? Ok, aquela voz do bracelete falando com a gente de novo. Mas a gente conseguiu sair aqui então, então vamos prosseguir aqui. Chegar na torre ali, né? Claire, look! Over there! A radio tower. Maybe we can send an SOS. Ok, antes de passar ali eu vou abrir essa caixa aqui com a Moira. A porta aqui tá trancada. Então, bora continuar aqui. Caraca, tá caindo aos pedaços aqui. See? You can do it. You, Hollywood, that wasn't even close to easy. Listen, Moira, I'm really sorry. I don't know what I got you mixed up in. Okay, eu não lembro se tem alguma coisa aqui pra, do lado de fora. Eu acho, acredito que não, mas deixa eu dar uma olhadinha aqui. Beleza, não tem nada. Vamos entrar aqui então. Sem demora. No, it's dead. You stay here. I'm gonna go check it out. Moira Burton. My co-workers and I were taken here against our will. I don't know where. We have these fucked up bracelets, and this crazy woman is talking to us. Some kind of monsters have killed the others. Please, send help! Please! One more time. My name is Moira Burton.